Um homem que usava uniforme da Polícia Militar do Piauí foi alvejado com 3 tiros em um bar do bairro Cidade Jardim, zona leste de Teresina. Segundo o 5º Batalhão, a vítima se passava por policial militar até nas redes sociais. Clebson Lustosa. O caso foi registrado na noite desta quinta-feira, dia 28, e a vítima, identificada como Marcos Rafael Alves de Menezes, de 35 anos. Ele foi atingido com pelo menos 3 disparos e a hipótese é acerto de contas. Sobre o assunto, conversamos com o tenente-coronel do 5º BPM, Jacques Galvão. A informação que temos é que a vítima foi chegando no local, nesse bar localizado na Cidade de Jardim, quando ele foi alvejado por 3 disparos de arma de fogo. Seguimos até o local, mas ainda em deslocamento, tivemos a informação que ele foi socorrido por populares e levado para a UPA do Satélite. E de lá foi encaminhado para o HUT. As últimas informações que temos é que ele teria passado por procedimento cirúrgico e está em estado gravíssimo. Ele não é policial e ele faz uso dessa camisa de forma indevida, né? Porque utilizar material militar é um crime, né? Então ele fez esse uso, a gente não sabe por quê, as investigações agora vão esclarecer, mas ele realmente estava com essa camisa, mas ele não faz parte da nossa corporação. Ainda de acordo com a polícia, Marcos tem passagem pela polícia. Em 2015, foi preso em flagrante por homicídio.